As últimas vítimas do deslizamento de terra em um hotel na Argentina foram encontradas sem vida. Ao todo, 3 turistas morreram. Imagens gravadas por hóspedes mostram como ficou parte do hotel logo depois do deslizamento. A avalanche de lama invadiu quartos e dezenas de chalés do hotel. A causa do acidente ainda está sendo investigada. Segundo autoridades locais, modificações em um terreno próximo para obras do próprio hotel, junto com as fortes chuvas que atingem a região, podem ter provocado a tragédia. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você vai ver agora uma cena curiosa. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.